como é que é? Paulete. Como é que é seu nome? Paulete Paulada. Segura aí, Paulo. Segura, Paulete. Eu não sou brasileira, sou americana. Eu não falar com línguas, mexer com línguas. Eu só fazia... Eu vim no Brasil pedindo de Marquito, meu namorado. Paulete, você baixou? Marquito, é pequenininho, mas são os pequenos frascos que são os maiores perfumes. Dá o seu telefone de show, mano. Dá o seu telefone de show. O telefone de show? É, de show. Pode falar mesmo? Show, telefone, bagagem. Show. Você permite uma caciúmes? Só posso falar uma coisinha rápida? Que eu fui no 25 de março com o Marquito, com ele, sei lá, e me chamaram de Calbi Peixota. Obrigada. Quem quiser me contratar é 81115239. Liga bem.